Como você acha que é o peixe mais venenoso do mundo? Ele é muito grande? Ou tem dentes muito longos e afiados? Na verdade, é ainda mais interessante que isso. Porque quando você olha para ele, você não acredita que é uma das criaturas mais perigosas do planeta. Nesse episódio, eu vou falar desse peixe, assim como de outros muitos peixes perigosos, com os quais é melhor você nunca se meter. Vamos nessa! Peixe-leão vermelho. A natureza sabe enganar como nenhuma outra. Existem muitos animais incríveis e bonitos no mundo, que na verdade são monstros reais. E o peixe-leão vermelho é um deles. À primeira vista, essa é uma criatura muito bonita, com a qual você quer nadar e levar para casa, e colocar em um aquário para admirar por muito tempo. Mas na verdade é um predador muito perigoso. Atrás das barbatanas em forma de leque desse peixe estão escondidas agulhas venenosas. Essa beleza é muito feroz e ataca sem pensar duas vezes. Além disso, ele pode engolir um peixe de até 2 metros do seu comprimento. Suas vítimas potenciais são tanto os habitantes do mar quanto os humanos. Se um nadador pegar um peixe desses ou perturbá-lo, uma picada muito dolorosa virá em seguida. A dor aguda é seguida por uma deterioração que termina em paralisia dos músculos esqueléticos e respiratórios, o que pode eventualmente causar a morte. Como se esses fatos não bastassem, o peixe-leão vermelho também nada para onde quiser, sem medo de ninguém, para que você possa se deparar com esse lindo monstro no lugar mais inesperado. A propósito, o peixe-leão vermelho é o mesmo animal que pode literalmente expulsar outras criaturas marinhas. Em 2019, houve toda uma invasão desses peixes na costa do Líbano, o que fez com que as criaturas marinhas locais desaparecessem por um tempo. Felizmente, a invasão foi resolvida, mas o peixe-leão vermelho causou um grande estrago. Peixe-aranha maior. Temos outra criatura com um belo nome. O peixe-aranha maior, ou Trachinus draco, pertence aos habitantes mais perigosos do Mar Negro. E não apenas do Mar Negro. Essas criaturas nadam nas águas costeiras do Atlântico Europeu e no Mar Mediterrâneo. E não, o perigo não está no fato de que essa criatura é capaz de cuspir fogo como os dragões das lendas. É bem mais simples. Seus espinhos são equipados com glândulas venenosas. A picada desses espinhos é extremamente dolorosa para nós. Causa inchaço e necrose da área afetada. Como regra, não há resultado fatal. Mas em alguns casos particularmente graves, observam-se paralisia e distúrbios respiratórios, que podem fazer um nadador morrer em seguida. Baiacu. Em seguida, não é qualquer espécie, mas toda uma família de peixes perigosos. O baiacu vive principalmente nos trópicos, mas às vezes é encontrado em zona temperada. A principal característica dessa criatura marinha é a capacidade de inflar e se transformar em uma enorme bola ao ver o perigo. Esse estado torna o baiacu quase invulnerável. Mesmo que um predador engula um baiacu inflado, ele provavelmente morrerá. Mas um baiacu não precisa ser inflado para acabar com alguém. Peixes normais e até peixes mortos são perigosos, porque muitas espécies de baiacu são extremamente venenosas. As toxinas estão contidas na pele, peritônio e alguns órgãos internos do peixe. O mais perigoso deles é a tetrodotoxina, que é o veneno natural mais forte para os nervos. Uma vez no trato digestivo, causa dor, convulsões e geralmente é fatal. No entanto, isso não impede que chefes japoneses façam fugu. O fugu bem cozido é completamente seguro e delicioso, mas o menor erro do chefe pode levar ao jantar de um visitante do restaurante ser o último de toda a sua vida. Por causa dessa terrível reputação, muitas pessoas pensam que o baiacu é o peixe mais venenoso do mundo, mas isso não é verdade. Os peixes-pedra são muito mais perigosos. A maioria dos cientistas concorda que o peixe-pedra é o peixe mais venenoso do mundo. Felizmente, leva a vida relativamente pacífica e não se atira em ninguém. Caso contrário, seria muito assustador ir para o mar. Basicamente, o peixe fica no fundo do mar, disfarçado de pedra. Daí o nome da criatura venenosa. E esse também é o seu perigo. É muito difícil notar o peixe-pedra, pois pode ser facilmente confundido com um recife comum. Um mergulhador ou um nadador pode se aproximar de um peixe-pedra pensando que é uma pedra comum, e nesse caso o horror começa. Após o contato, o peixe-pedra prega espinhos de barbatana dorsal muito afiados e fortes, que instantaneamente perfuram a perna e a pele.
O princípio é simples: quanto mais forte a pressão, mais os espinhos entrarão. Quanto mais forte eles grudarem, mais provável será a fatalidade. Se os espinhos penetrarem profundamente em um membro, será impossível sobreviver. Esse fato torna o peixe-pedra um dos peixes mais perigosos de todo o oceano. No entanto, isso não impede algumas pessoas que extraem o veneno do peixe-pedra entrando em contato diretamente com ele. Um trabalho para os mais corajosos. Os oceanos, mares e rios estão cheios de criaturas venenosas extremamente perigosas, mas não são os únicos perigos. Você também pode encontrar tubarões não venenosos, mas muito ferozes, peixes gato devoradores de homens, peixes vampiros ou lobos marinhos na água. Fique ligado para ver essas criaturas assustadoras. Vem mais por aí. Tubarão das Galápagos. As Ilhas Galápagos são conhecidas principalmente por suas incríveis tartarugas. Muitas pessoas vão especialmente para as ilhas para ver esses répteis. Mas poucas pessoas sabem que as Ilhas Galápagos possuem não apenas elas, mas também tubarões muito assustadores. O tubarão das Galápagos tem um tamanho grande e atinge um comprimento de 3,7 metros. Esses peixes são encontrados nas Ilhas Galápagos, mas também em muitas outras regiões do planeta. Das Bermudas e Ilhas Virgens no Havaí e Madagascar. Principalmente, eles se alimentam de peixes ósseos e moluscos, mas às vezes podem até comer iguanas marinhas e leões marinhos. E às vezes podem atacar humanos também. Essa espécie é geralmente considerada uma das mais perigosas de todos os tubarões, porque o tubarão das Galápagos é extremamente agressivo aos humanos. Enquanto estiver na água, é quase irreal combatê-lo com as próprias mãos. É melhor ter algum tipo de arma. Caso contrário, tudo terminará em tragédia. Mas há tubarões que são ainda mais assustadores. E não estou falando do grande tubarão branco. Embora também seja muito, muito perigoso. Eu falo do tubarão cabeça chata. Muitos especialistas acreditam que ele é mais perigoso do que o notório tubarão branco. Esses monstros são grandes em tamanho, crescendo até 4 metros. Além disso, eles têm um comportamento incrivelmente agressivo. Esses tubarões são imprevisíveis, violentos e ferozes. Nadando em águas rasas, eles não perderão a oportunidade de atacar qualquer um à vista. O perigo e a loucura desses tubarões, aliás, é evidenciado por um fato interessante. O romance Tubarão, no qual se baseou o filme cult de mesmo nome, foi inspirado nos tubarões cabeça chata, e não nos grandes tubarões brancos. Nessa filmagem, você pode ver como esses ataques ocorrem. Por sorte, esse pescador conseguiu ficar vivo, apesar do intenso medo. Mas isso não é tudo. Esses tubarões têm um superpoder peculiar. Podem viver até em rios de água doce, onde chegam saltando sobre corredeiras. Portanto, não relaxe ao nadar em algum rio perto do mar. É bem possível que o formidável e feroz predador esteja bem atrás de você. O bagre americano parece bastante fofo e inofensivo. A razão para isso são seus bigodes engraçados. Mas nem todos esses bagres podem fazer você sorrir. Por exemplo, o bagre americano da cabeça chata é uma criatura dos rios da América do Norte. Causa nojo e medo porque tem uma reputação muito ruim. Esse peixe gigante, atingindo uma massa de cerca de 100 quilos, é perigoso porque se move rápido como um relâmpago para sua presa. Ao pegar o inimigo, ele se acomoda com todo o seu entusiasmo. Muitos moradores locais acreditam que o bagre americano da cabeça chata é o verdadeiro canibal. Casos de estranhos desaparecimentos de nadadores e pescadores foram relatados na América do Norte. Acredita-se que o bagre americano de cabeça chata seja o culpado. Parece que temos outra razão para nunca mais nadar em rios. Os rios da América do Norte podem ser perigosos, mas se descermos para o sul e nos transportarmos para os rios da América do Sul, seria seguro lá? Infelizmente não. A América do Sul, em geral, está repleta de todos os tipos de criaturas perigosas, e também há muitos peixes assustadores. Não vou falar de piranhas, porque você já conhece elas. Eu prefiro falar sobre a cachorra. Que nome esquisito, não? Então, que tal um peixe vampiro? Esse é um nome que você definitivamente vai lembrar. E esse é um apelido oficial da cachorra, porque realmente é um vampiro do mundo fluvial. Dentes afiados gigantes literalmente se projetam da boca do peixe e só querem se enterrar em alguém. Habitando na bacia do rio Orinoco, assim como na bacia do rio Amazonas, os peixes vampiros são horríveis para os habitantes locais. Até as piranhas têm medo deles. Afinal, esse peixe não tem apenas alguns dentes afiados, mas também um peso impressionante. Alguns indivíduos pesam quase 20 quilos. E não é surpresa que o peixe vampiro seja considerado um dos mais perigosos da América do Sul e do mundo. E embora esse peixe agressivo não ataque muitas vezes as pessoas, alguns nadadores e pescadores se tornaram vítimas dos ataques desses monstros dentuços. Lobo marinho.
E por último, temos outro monstro dentuço. O bagre do Atlântico também é conhecido por outro nome mais sonoro, lobo marinho. Devemos esperar alguma coisa boa de um peixe com esse nome? Não acredito. O nome do peixe fala por si só. A boca do lobo marinho é pontilhada com vários dentes afiados e fortes, e a mandíbula dele é incrivelmente poderosa. Essas criaturas são capazes de morder até a casca grossa de crustáceos, que eles comem, e também um homem. Para o lobo marinho não é difícil morder a pele de um nadador, então depois de encontrar esse peixe, você não pode sair sem se ferir. Tudo isso é complicado pela agressividade e impetuosidade do peixe, o que o torna realmente muito assustador e perigoso. Um fato agradável: o lobo marinho vive nas águas do norte, onde uma pessoa ainda precisa encontrar um lugar confortável para nadar, então as pessoas encontram esses bagres com pouca frequência. Isso é tudo, pessoal. Qual peixe você mais gosta? Diz pra mim nos comentários. Obrigado por assistir e até a próxima!